Meu café. Não, sai do meu. Sai do meu carro. Toma. Cachorro, gasto uma caneca. A caneca ela tá vazia. E vocês não ouviram nada, porque não sei. Mas foi um fantasma. Quem apareceu agora? Morre. Que amor. Que isso, ele. Nem um canguru consegue pular dessa largura. Toma. Olha isso, você quer ser puxado? Não. Toma, eu tenho repelente. Eu tenho repelente de zumbi. Tem repelente de zumbi. Não chega perto de mim. Tá bem, vocês puxaram? Vocês queriam de ficar. Toma. Tomou? Toma. Nu! Tá bom, toma. Que eu queria enterrou e com um revólver que eu matou. Faleceu. Faleceu. Morreu. Bem, fala uma coisa. Tá bom, você falou. Aqui no céu. No céu tem pão pra zumbi. E vai aqui pro lado de todo mundo. Tá bom, vamos lidar com dois indivíduos. Primeiro você mata o zumbi e aí você morre. É assim que você mata dois zumbis. Melhor explicação do mundo. Eu devo ganhar um Oscar. Se eu não ganhar um Oscar de zumbi, eu vou ter que processar todos os zumbis. Toma. É,
consegui. Porque eu sou. Porque eu sou Mega Man. Feito de carro. De carro feito de metal. A ganhar o Oscar de melhor pro em matar zumbi. Eu tenho que ganhar um Oscar. Eu preciso. Senão eu vou processar. Não consegui chegar. Não consegui chegar lá. Eu não consegui. Ok. Como é que as pessoas cantam mesmo? Bateu na frente do carro, eu vi. Eu mereço um cheque. Eu sou taxista de zumbis. Taxista de zumbis. Eu mereço um cheque de zumbis. Eu mereço um cheque de zumbis. Oxi! O zumbi tá vermelho, que é isso? Eu já vi zumbi com sangue, já vi zumbi com sangue, já vi zumbi com sangue. Eu nunca vi um zumbi vermelho sem sangue. Isso não é normal, porque esse jogo é muito zumbi. Eu atravessei o carro. Atravessei o carro com o meu carro. Meu Deus, esse zumbi é gordo mesmo. Eu tenho que dar um pau. Eu morri. Eu não acredito que morri, porque eu não sinto. Pausa esse troço. Toma. Eu sumi do mapa.
Caralho, dá pra subir muito, muito. Acto. Yeah! Agora eu tenho, sabe o quê? Eu tenho isto. Isso dá um tu. Vamos se suicidar. Pronto. Me suicidei. Gente, já que está me... Não gosto, gente. Não sei se é uma massa. Não sei se é uma nenhum dindim. Você vai perder bastante. E nunca vai conseguir... Consegui algum dinheiro, você vai só perder dinheiro, não vale a pena avançar esse jogo, mas vale a pena dar like nesse vídeo, tudo bem, dá like mesmo, se você não dá like, eu vou ir atrás de você.